Eu sou o professor Nielson, estou aqui para declarar o meu voto na chapa 1, porque é uma chapa formada por companheiros que estão ao longo de muitos anos na luta e liderando as conquistas dos professores e os demais profissionais da educação no estado do Rio de Janeiro. Valeu.